Imagine uma floresta onde, à noite, sons misteriosos começam a ecoar pelo ar, um lugar onde a natureza parece comunicar algo. A floresta de Aokigahara, no Japão, é famosa por seus sons estranhos. Alguns visitantes relatam ouvir ruídos inexplicáveis, como sussurros, ou até mesmo o som de vozes distantes. Cientistas acreditam que o som pode ser causado pelas características geológicas da área, mas ainda existe um mistério que atrai a imaginação. Será que os sons da floresta têm uma explicação científica ou algo mais sobrenatural está em jogo? A floresta de Aokigahara continua a guardar seus segredos.